Alexandre XRE300. Mais um vídeo do nosso passeio. Passando aqui na entrada de São José da Coroa Grande. Talvez, se eu me lembrar, vou deixar aqui em cima o card do vídeo. Quando a gente foi ali, na beira-mar, São José da Coroa Grande. O trânsito já começa a ficar intenso. São 13h27, né? O pessoal já pegando a estrada. Muito cuidado nessa hora. De brincadeira, né? Segura, pião. Qualquer dia eu vou fazer um passeio, vou convidar alguém para pilotar a moto e eu vou na garupa para ver as minhas sensações. Não deve ser lá das melhores, né? Olha, viu? Escutou o teco? Um besourinho bateu na viseira do capacete. Veio bem na direção do meu nariz. Ande equipado. Use os melhores equipamentos na medida do possível. Permitido. Reduzir quantas marchas ali? Nem me lembro. Mas para fazer uma ultrapassagem com segurança, às vezes é necessário. Para você ter disponível a potência suficiente para garantir a ultrapassagem rápida e segura. Estamos indo para Rio Formoso. Vamos passar ainda em alguns municípios, né? Ribeirão também. Ribeirão não, é Barreiros, né? Ribeirão não fica aqui não, fica lá para a BR-101. Aqui eu acho que é a AL-101. Aliás, a gente já não está mais em Alagoas, né? Passou ali em São José da Coroa Grande, nós já estamos em Pernambuco. São José da Coroa Grande é ali o último município de Pernambuco. Então, a distância do carro aqui, ele tá freando, não sei porquê. Ó, o carro lá da frente, tinha ninguém, velho, na frente dele, e ele freando. É o que? Pé de breque, ó, freou de novo. É o que? Será o piloto automático que tá freando o carro? Ele setou lá em 80 ou 90.
Aí na descida o carro freia automaticamente para não exagerar na velocidade, será? Sei que o carro controla a aceleração, eu não sei se ele controla a frenagem. Acho que vai depender do carro, né? Do nível tecnológico. E o dia tá indo embora. Mas foi muito prazeroso. Claro, a viagem dessa, no final, você vai estar cansado. Mas pelo menos você curtiu. Vamos ultrapassar alguns carros aqui. Vai contando aí. Sem forçar, sem ir de encontro a outro carro na contramão, nada. Agora, logicamente, né? Eu tenho um certo cuidado, um certo receio, porque um dos carros que você está ultrapassando pode simplesmente iniciar uma ultrapassagem sem olhar pelo retrovisor. Aí é perigoso. Vou fechar esse vídeo aqui e agradeço a sua paciência. Deixa eu verificar se tá na hora de fechar o vídeo mesmo. Acho que tá. Valeu, se inscreva no canal, deixe o seu joinha.